do Diego, esse Diego canta bem. Acho que o Diego canta bem, o Diego. Pega um dos copos com sangue tampado aí. Esse copo tá em dia. Uma só o Bruno aí, tá? Dá pra ouvir falar aí, todo mundo? Sinal aí. Sim. Que é o top, é R$19,00. De salsicha, peito, ovo, unha, cavaco, churrasco. Não, quero nada misturado. E tem outro de 15, que vem em tudo, só que vem lá um pouco. Não, tem alguma coisa sem misturar carne, linguiça, cocô, essas coisas? O que é que você quer ver de carne? Carne, queijo. E nem se misturar carne, linguiça, essas coisas. Carne, queijo, só. É salsicha aquela vez, perguntando se for aquela vez, pode pedir. Salsicha. Tira essa porra. Carne, queijo. E o resto, nem salsicha. Pronto, tá bom. Se perto pra ela, sei lá. E de 19? Pelo se ela trocar a salsicha de calabresa. Foi. Essa salsicha de 19, você troca com calabresa? O grande, o de 19 reais. Você falou que ele vem. Salsicha ou calabresa? Ele veio com salsicha ou veio com calabresa dentro dele? E se eu quiser levar uma calabresa, pode? Mesmo se eu tirar a salsicha, eu vou levar uma calabresa. Eu quero comprar uma calabresa, se eu quiser levar uma calabresa. Falar, passa o olho.
sem. Leite. Quanto tempo? Quanto tempo chega? Então, 31 para 0, 31 para 0. E aí, o que é o meu tempo? 7 para 15. 9. 3 para 0. Eu não vou fazer nada para entrar. Eu não vou fazer nada para entrar. Eu não vou fazer nada para entrar. Eu não vou fazer nada para entrar.
Thank you.
Thank you.
Boa, boa. Boa, campeão. Boa, campeão. Boa, campeão. Boa, campeão! Boa, campeão! Vamos pra cima, campeão! Vamos, vamos! Beleza. 2x1, Vitor dos Santos, né, gente? 2x1, Vitor dos Santos.